É agora. É agora. You're broken down and tired of living on a merry-go-round. And you can find that fighter, but I see in you, so we gon' walk it out. Mountains, we gon' walk it out and move mountains, and I'll rise up, oh. I'll rise like the day. That we have each other. Como é que tu te chamas? Eu chamo Carolina. Carolina. Que idade é que tu tens, Carolina? 15. Também eu. O Marcelo já reconheceu. Olha, Carolina. O Marcelo já reconheceu. Eu gostei muito. Eu acho que tu tens uma voz muito agradável de se ouvir mesmo. Houve coisas talvez que não correram tão bem, talvez devido ao nervosismo, mas isso são coisas que nós podemos trabalhar a seguir. Quero dar os parabéns e gostava muito de ter-te na minha equipa. Muito bem-vinda ao The Voice. Obrigada. Olá, Carolina. Olá. Está tudo bem? Tudo. Olha, Carolina, eu normalmente sou um grande esquecido, sabes, não é? Mas eu não me esqueço de ti. Por causa do teu feeling, do teu swag. Lembro. A Carolina foi minha concorrente no The Voice Kids. A sério? Sim. Tinha um swag do caraças, querido. Estás linda, Carolina. E trocaste o swag. Agora estás uma pequena diva, pá. Dá para ver claramente que tu cresceste musicalmente. Eu acho que o que não correu tão bem foi a respiração. Mas deve-se aos nervos. Obrigada. Mas parabéns, parabéns. Cresceste muito e gostaria de ter-te novamente na minha equipa. Obrigada. Então chegou a hora, não foi? Chegou a hora, Carolina. Carolina. Até Carolina. A tua voz a falar é bonita, não é? Ah? A voz dela a falar, ela tem um timbre com personalidade. É um pouco difícil pensar aqui em cima, sinceramente. Anselmo, muito obrigada, Miquela, obrigada. Obrigada a vocês. Mas eu acho que também devo experimentar outras coisas. Pá. Eu peço imenso perdão, mas Miquel, eu vou para a tua equipa. Oh,
Ao contrário do que aconteceu no The Voice Kids, a Carolina optou por experimentar uma nova equipa e junta-se desta vez ao grupo do mentor Miquel Carreira.